contrário, excelente vitória, onde não nota é mudança na 11 inicial, onde o Volteira agora redes e boa aposta na Camarão como último homem. É, por isso que está justificando pela aposta? Treino durante a semana. Treino durante a semana, empenho durante a semana, quem é que são as prontas que estão juntos. Que lê essa Messi, que lê nossa regra, e Camarão, rival, está pronto para jogar em frente daquele outro, esse que vem para frente, é assim que está funcionando. Exatamente. Estou a fazer a mesma linha com o Sport, curiosamente, mas depois de 30 minutos consigo hoje aquela e muda o resultado com gols. Por isso que o Xintima devia mudar naquela altura. Entendi, entendi. Estou a fazer a mesma linha com o Sport. A partir de 30 minutos que nós começa a incomodar a Fiorentina. Por isso que o Xintima devia mudar no jogo, que fala com o jogador e que muda a história do jogo. A atitude não está a trabalhar para não ter um tipo de comportamento sempre constante. E claro que em momentos de jogo tá, e adversário pode ser para arriba, para baixo, mas a atitude não deve manter. E mesmo que o resultado seja negativo ou positivo, não deve manter aquela intensidade no nosso jogo. E não faz aquilo, não continua a carregar o jogo e o resultado acaba para a peça. Obrigado. Okay.